Amigo. Fala, minha amiga. Eu sou o Felipe Luna e o esporte continua atrás de um técnico. Tudo está se desenhando aí para possivelmente o Hélio dos Anjos assumir o esporte. Está tudo muito encaminhado, entre as partes estão resolvidas. Só tem um único problema lá que impede que é entre o Náutico e o Hélio dos Anjos. Inclusive, eu fiz um vídeo ontem, vou deixar aqui no card para vocês analisarem aí esse problema que pode impedir a vinda do Hélio dos Anjos. Para o esporte. Mas muitos nomes foram especulados ontem, ou nomes gringos, principalmente gringos. E a pergunta que fica é o seguinte: será que um técnico gringo ele vai resolver o problema do esporte? A gente precisa entender o contexto do que os gringos já fizeram aqui no Brasil. Essa febre de técnico gringo começou em 2019 com o Jorge Jesus, quando ele chegou no Flamengo. Claro, foi um fenômeno. Ele ganhou tudo, ele ganhou Libertadores da América, Campeonato Brasileiro, todos os campeonatos que ele disputou, praticamente ele ganhou todos. Tirando a Copa do Brasil, ele ganhou todos os títulos que disputou. Então isso foi criado uma febre no Brasil. Vieram vários técnicos, claro, antes do Jorge Jesus já tinha vindo alguns técnicos aqui para o Brasil. Alguns tinham dado certo, outros não tão certo, mas todos dentro da média. O Jorge Sampaoli veio, veio o COUDE na época, né? veio pro, pro Internacional. Mas nenhum desses técnicos aí fez o que o Jorge Jesus fez. E a gente precisa entender o contexto do que o esporte vive. O esporte Recife hoje ele vive um problema de luta contra o rebaixamento. E a pergunta que fica é: quantos desses técnicos gringos passaram situações aqui no Brasil de disputa contra o rebaixamento? Tendo em vista que aqui no Brasil a pressão é muito maior, a gente já viu na Europa e vários técnicos que começam a temporada, o time rebaixa e não mudam de técnico, ou seja, os clubes eles mantêm o técnico mesmo sendo rebaixado. Só que aqui no Brasil isso nunca, nunca acontece. Se um time começa mal no Campeonato Brasileiro, a tendência é que mude esse técnico aí para que chegue um outro para resgatar o clube para ele não ser rebaixado. Então, na minha lembrança, nas minhas pesquisas aqui, nenhum técnico gringo chegou no Brasil para livrar um time de rebaixamento. Não existe esse histórico e o esporte nesse momento, na minha visão, ele precisa de um técnico que já tenha vivenciado situações de rebaixamento, já tenha vivenciado situações onde ele livrou times de rebaixamento. E o Hélio dos Anjos, ele se enquadra nisso, até porque o Hélio dos Anjos já passou em alguns clubes aí com dificuldades brigando contra o rebaixamento e por acesso, que foi o caso do Pai foi o caso do Goiás, ou seja, no caso do Náutico mesmo. Ele já passou por vários clubes tendo essas dificuldades. Então, na minha visão, seria legal ter um técnico gringo, seria sensacional. O problema é: será que um técnico gringo vai resolver o problema do esporte contra o rebaixamento? Nesse momento, eu acredito que não. Eu acredito que um técnico chegando no início de uma temporada estrangeiro, ele vai ter muito mais tempo para trabalhar, para aplicar a sua metodologia. E aí sim, o esporte poderia ter um técnico gringo, como fez o Fortaleza, por exemplo. Que trouxe no início da temporada um técnico e ele vem dando aí conta do recado, vem fazendo um excelente trabalho, brigando por título nacional. A verdade é essa. Na zona de Libertadores, hoje ninguém fala que o Fortaleza vai ficar de fora da Libertadores. Mas um técnico que brigou contra o rebaixamento gringo. Eu desconheço, teve insucessos. Teve o técnico do Palmeiras que teve esse insucesso, teve outros técnicos que tiveram insucessos. Então, basicamente, é isso. Na minha visão, o esporte precisa trazer um técnico que tenha vivenciado isso, e tudo indica. Que vai ser o técnico Hélio dois Anjos. Mas eu quero ver a tua opinião. Você concorda comigo? Você acha que é o momento de trazer um técnico gringo? Comenta aqui. Você acha que não? Que não é o momento de trazer um técnico gringo? Comenta aqui também. Vamos fazer aquele debate sadio. E se você não está inscrito aqui. Te inscreve aqui que eu estou trazendo informações todo dia do Esporte Recife. Contratações, rumores, tudo. Então, para não perder nada, te inscreve aqui, deixa o teu like e assim que tiver uma nova informação, eu volto trazendo tudo na íntegra para vocês, tá bom? Um abraço para todo mundo, até a próxima. Tchau, tchau.